Jovens do nono ano, é um prazer estar com vocês. Nós somos da Cooperativa Educacional Nova Vida. Hoje a nossa proposta é fazer a correção da atividade e esse que vos fala é o professor Roberto Ventura. Vamos lá, sem mais delongas, né? Vamos começar aí a correção. Olha só, pessoal, na primeira ela diz assim, ó, na classe de Valentina foi feita uma pesquisa sobre os animais de estimação preferidos dos alunos. E cada aluno votou em uma única opção. Observe a tabela com os resultados e realizando os cálculos no caderno, complete. Então, ele quer só que você complete a parte aqui, pessoal, que está com a frequência relativa. Então, lembre que frequência relativa nada mais é do que a porcentagem. Então, você vai pegar essa frequência aqui, cada frequência dessa, multiplicar por 100 e dividir pelo total, que no caso aí é 25. Certo? Aí a gente vai usar ali aqueles passos ali para a gente fazer esses cálculos. Então, primeiro passo, pegar logo do 8, né? 8 vezes 100 dividido por 25. Então, o que que você vai ter? 8 vezes 100 dá 800. Então, vai ficar 800 dividido por 25. Ó, 800 dividido por 25, dividido por 25, dá o quê? 32. Muito bem. Olha só. Antes de prosseguir, eu tenho uma dica para vocês. Né? O que que eu sei que é 32? Eu faço o seguinte, ó. Se eu pegar 100 e dividir por 25, 100 dividido por 25 dá 4. Certo? 100 dividido por 25 dá 4. Se eu pegar 4 vezes 8, 4 vezes 8 é 32. Então, para essas porcentagens, se eu pegar todas essas frequências e multiplicar por 4, eu vou encontrar a porcentagem. Certo? Então, o procedimento é esse. O procedimento correto é esse. Né? Mas se eu sei que essa divisão dá 4, então todas vão ser multiplicadas por 4. Vocês vão perceber isso. Então vamos colocar aqui, ó, na tabela 32. Vou apagar ali, né, para que a gente possa fazer o outro cálculo. Então agora com 6, né? Então vai ficar 6 vezes 100 sobre 25. Ora, 6 vezes 4 dá 24, né? Então, vamos lá. Vai ficar 600 dividido por 25, que dá justamente os 24, pessoal. Então, bota o 24 lá na tabela. Apaga de novo. Vamos por 4. Então, vai ficar 4 vezes 100 dividido por 25. Ora, eu já sei que é 4. 4 vezes 4 é o quê? 16, né? Então, vai ficar 400 dividido por 25, que dá justamente 16. Agora nós vamos pegar o 3. Então vai ficar 3 vezes 100 sobre 25. Ó, 3 vezes 4, 12. Então vai ficar 300 dividido por 25, que dá 12. Então bote 12. Já no caso do 1 aí, pessoal, vai dar justamente aquela referência que eu disse para vocês. Né? 1. 1 aí vai me dar justamente o valor que eu falei, que é 4. Então, vamos apagar lá e vamos colocar agora 1. Então, 1 vezes 100, 100, né? 100 dividido por 25 dá 4. Pronto, ó. Eu sei que 1, um valor, né, dá 4%. Então,
Se eu pegasse todos os valores e multiplicasse por 4, eu encontraria justamente o valor referente. Certo? Então, 4%. Ora, o 3% aí já foi calculado aqui em cima, pessoal. Então, não tem necessidade de você fazer um novo cálculo. Certo? Então, se aqui é 3 e aqui é 3, então dá 12%. Então, somando esses valores, você vai ter um total de 100%. Certo? Então, coloca aí embaixo 100%. Se você somar aí, pode ter certeza que vai dar 100%. Aí ele pergunta, quais animais tiveram mais de 3 votos? Ó, mais de 3 votos. No caso do peixe, só foi 3. Ele quer mais de 3. No caso dos outros, só foi 1. E nenhum, 3. Então, quem foi que obteve mais de 3 votos? O cachorro teve 8 votos. O gato teve 6 votos, mais de 3. E o pássaro, que teve 4. Então, é mais de 3. Então, os animais aí que tiveram mais de 3 votos foram o cachorro, o gato e o pássaro. Bacana? Nenhuma dúvida aí? Entenderam aí, né? Vai ter porcentagem de novo e eu reforço aí para que vocês possam entender. Bacana? Então, vamos lá. Assim, segunda questão diz assim. Um site fez uma pesquisa com os seguintes usuários para falar sobre a frequência, né? Então, com quem realizaram compras online? Então, ele foi feito uma pesquisa aí e o pessoal fazia compra online. Então, frequentemente, 3 ou mais vezes ao mês. Né? Esse frequentemente deu 50%. Raramente, menos de 3 vezes por mês. Raramente deu 37,5%. Não faço compras online. Então, não faço compras online deu 12,5%. Os resultados apresentados são referentes a 2 dias de pesquisas, nos quais 1.880 pessoas votaram. Com base nesses resultados, calcule a frequência de cada uma das opções nesse dia. Olha só, pessoal. Você vai pegar essa porcentagem e vai multiplicar por 1.880. Lembrando que porcentagem é uma fração. Então, vai ficar 50% de 1.880. Então, perceba, 50% é a metade, né? Então, a metade de 1.880 é 940. Mas vamos lá. Então, vai ficar 94.000, né? Multiplicando aí. Corta 2 zeros, vai ficar 940, né? Que é justamente a metade. Pronto, vamos separar aí. Agora vamos calcular 37,5, né? 37,5% vezes 1.880. Multiplicando aí 37 por 1.880, eu vou encontrar 70.500. Corta os 2 zeros, vai ficar 705. E o último ali, 12,5, né? 12,5 vezes 1.880 dividido por... Eu vou encontrar 23.500. Então, corta os 2 zeros aí, vai ficar o quê? 235. Ó, se você somar esse com esse, vai dar 940. 940 mais 940 dá o total de pessoas. Bacana, pessoal? Belezinha? Tudo bem? Então, vamos adiante. Terceira questão. Né? Em um cinema, 4 filmes estão em exibição. Observe a tabela, a relação de entrada inteira e meia entrada.
vendidas em determinado dia. Então, aqui, pessoal, ó, você tem aqui as entradas das pessoas que pagaram inteira e aqui a meia entrada das pessoas que pagaram meia entrada. Então, foram 20 inteiras e 30 meia. Então, quando somou todas as entradas, deu 200 pessoas. Então, 200 pessoas entraram no cinema aí para assistir os filmes, certo? Então, a soma é desse daqui, pessoal, do todo, viu? Comparação ao todo. Inteira e meia. Então, ó, ele quer a frequência das entradas inteiras. Então, você vai pegar e calcular essa porcentagem aqui, ó. Então, vai ficar... Vou usar aquele pedacinho ali para a gente fazer os cálculos. Então, ó, vai ficar 20 vezes 100 dividido por 200, que no caso aí, o total de pessoas é 200. Então, vai ficar 20 vezes 100 sobre 200. 20 vezes 100 dá 2.000, né? Então, vai ficar 2.000 dividido por 200. Corta os dois zeros, vai ficar 20 dividido por 2. E aqui, aquela dica, né? Olha só, pessoal. Se eu tenho 100 e divido para 200, se eu cortar o zero, ó, se eu cortar o zero, vai ficar 1 sobre 2. 1 sobre 2 é a metade, certo? Porque o denominador aqui é maior, pessoal, que o numerador. Então, é como se eu pegasse esse número e dividisse ele na metade. Veja só, cortou, ó, fica 20 dividido por 2. Então, se eu pegar todos esses valores aqui e dividir por 2, eu vou obter justamente a porcentagem. 2 dá 10, né? Então, vai ficar 10% aí. Então, eu vou colocar aqui os 10% na tabela. Então, vamos apagar lá para fazer a outra. A outra é 23, pessoal. 23. Então, vai ficar 23 vezes 100 dividido por 200. Como eu disse, a metade de 23, metade de 20, pessoal, é 10. E a metade de 3 é 1,5. Então, 10 mais 1,5, 11,5. Aí, são tudo craque mesmo, né? Então, 11,5. Aí, eu vou para o próximo, né? Eu vou apagar lá. E agora, 3. Então, vai ficar 3 vezes 100 dividido por 200. Qual é a metade de 3? A metade de 3 é 1,5, né? Então, vai ficar 300 dividido por 200, que dá 1,5. Então, vou botar lá 1,5. Próximo é 28, né? Então, vai ficar, vai apagar lá, 28 vezes 100 dividido por 200. Qual é a metade de 28, pessoal? Isso mesmo, 14, né? Então, bota lá 14. Na tabela, joga 14. Pronto. O pessoal da meia já foi colocado, né? Agora, vamos partir para... O pessoal da inteira já foi colocado. Então, agora, vamos partir para a meia entrada. Então, agora, o valor aqui são esses aqui, viu? Então, 30, né? Então, vamos lá para o 30. Qual é a metade de 30? Isso mesmo, ó, 15. Então, vai dar 15%. É, essa dica, pessoal, é muito interessante, porque se você sabe qual é o valor, então você não perde muito tempo com a porcentagem. Então, os cálculos facilitam para a sua vida, certo? Então, 27, ó. Então, vai ficar 27 vezes 100 sobre 200. Então, qual é a metade de 27? Metade de 20 é 10, pessoal. Metade de 7 é 3,5. Então, 13,5, né? Então, vamos lá para o próximo, que é 47, né? Qual é a metade de 47? A metade de 40 é 20. E a metade de 7, isso mesmo, 3,5. Então, vai ficar 23,5. Ok? Então,
O último aí, 22. Qual é a metade de 22? 11. Muito bem. Então, ó, 11. Veja que o cálculo fica fácil, trivial, né? Fica simples demais. Aí, ele diz assim, ó, calcule em seu caderno as frequências relativas com base no total de entradas vendidas e complete a tabela. Pronto, pessoal. A questão só era essa mesmo. Só era para completar essa tabela, né? Então, ó, se você somar todas as porcentagens, tanto de inteira quanto de meia, então vai fechar em 100%. Então, tem que somar tudo, viu, pessoal? Soma isso aqui, soma isso aqui. Tanto as inteiras quanto as meias, para dar os 100%. Bacana? Beleza? Então, vamos aí para a nossa última questão, né? Última questãozinha aí do nosso exercício. Em uma escola, ganhou um total de 110 ingressos para uma exposição de arte. Esses ingressos devem ser distribuídos aos alunos. Observe na tabela a relação de alunos matriculados por ano nessa escola. Então, a letra A, realize os cálculos em seu caderno e complete a tabela. Então, pessoal, o total aqui é 110 ingressos, viu? 110 ingressos para distribuir por essas turmas, 9º, 8º, 7º e 6º. No 9º tem 40 alunos, no 8º 60, no 7º 45 e no 8º 55, dando um total de 200 alunos. Pronto. Vamos calcular a frequência acumulada. O que é a frequência acumulada, pessoal? A frequência acumulada são a soma das frequências, sendo que a primeira é só uma repetição. Então, se aqui é 40, a frequência acumulada é 40. Por quê? Porque não teve acréscimo, não tinha nada anteriormente, certo? Agora, eu tenho 40 e vou juntar com 60. Então, eu somo mais os 40 que já tinha. Quanto é 60 mais 40? Perfeito, 100. Então, a frequência acumulada aí no segundo valor é 100. O que, que eu faço? Pego esse 100 e somo com o próximo. Ora, quanto é 100 mais 45? Olha aí, muito bem, 145. Certo? Você está entendendo aí, né? Você pega o que você tem anteriormente e adiciona com o próximo. E aí você tem a frequência acumulada. Vai acumulando, certo? No total, quando você fechar a última, tem que dar o total de pessoas ou o total de que você está pesquisando. Então, eu vou pegar 145 mais 55. 145 mais 55 dá justamente os 200, ó. Fechou perfeito. E o último espaço, ele não vai ter nada, certo? Isso na frequência acumulada. Olha só, ele quer aqui a frequência. A frequência vocês já são craques, né? Então, você vai pegar a frequência, multiplicar por 100 e dividir pelo total. Vou usar aquele espaçozinho ali, ó. Então, o primeiro caso é 40, né? Aí, pessoal, a dica, ó, do mesmo jeito, ó, 100 e 200. Então, basta você pegar a metade desses valores aqui, ó. A metade de 40 é 20, né? Então, ó, se você fosse multiplicar, aí dava 4.000 dividido por 200, cortava 2 zeros, 40 dividido por 2. Sempre vai ser assim, pessoal. Então, dá 20%. Então, vamos botar lá 20%. 60, qual é a metade de 60? 30, muito bem. Então, vai dar 30%. Aí, o próximo, 45. Então, vou pegar 45 sobre 100 e dividir por 200. Qual é a metade de 45? A metade de 40 é 20. E a metade de 5, 2,5. Então, vai ficar o quê? 22,5. Muito bem. Qual é a metade de
55, né? A metade de 50 é 25 e a metade de 5 é 2,5. Então, 25 mais 2,5, 27,5. Aí só tem craque mesmo. E quando eu somo todas as porcentagens, tem que fechar em quê, pessoal? Em 100%. Então, somando aí vai dar 100%. E agora, na próxima etapa, ele quer a frequência acumulada relativa. Frequência relativa acumulada. Então, ó, o primeiro valor você só repete, né? Então, vai ficar 20%. E agora, você soma esse valor com o próximo. 20 mais 30, perfeito, 50. Então, bote lá 50. O que você vai fazer? 50 mais o próximo. O próximo é 22,5. Então, 50 mais 22,5, isso mesmo, 72,5. E 72,5 mais 27,5 vai fechar em quanto? Perfeito, 100%. Então, pronto, pessoal. Você achou a frequência acumulada, a frequência relativa e a frequência relativa acumulada ou frequência acumulada relativa. Certo? Então, moleza, né? Olha só. Aí ele propõe a letra B, considerando levar todos os alunos de um mesmo ano escolar, as turmas que, de quais anos poderão ir à exposição de arte com os ingressos que a escola ganhou. Ó, pessoal, eles ganharam um total de 110 ingressos. Será que o nono ano pode ir com o oitavo? Ó, 40 mais 60 dá 100. Como são 110 ingressos, então dá para ir, né? Será se o nono ano dá para ir com o sétimo? 40 mais 45 dá sim, né? Dá 85, então dá para ir. Será se o nono ano dá para ir com o sexto? Ó, 40 mais 55 dá 95, dá também, né? Então, o nono ano, né, pode ir com qualquer uma das turmas. Então, o nono ano pode ir com o oitavo, com o sétimo e com o sexto. Né? O oitavo, ele pode ir com todas as turmas? Vamos ver. Ó. O oitavo, ele pode ir com o sétimo? 60 mais 45 dá isso, 105. Como são 110, então dá para ir. O oitavo, dá para ir com o sexto? Ó, 60 mais 55 dá 115. Se eu só tenho 110, então o oitavo ano não pode ir com o sexto. O nono ano pode ir com todo mundo. O oitavo só pode ir com o nono e com o sétimo. Com o sexto não dá. E o sétimo pode ir com o sexto? Olha, 45 mais 55 dá 100. 100. Aí pode, né? Então, o único que não pode ir aí, os únicos anos que não podem ir juntos, é oitavo e sexto. Então, vamos colocar aí. Poderão, né, os alunos de nono e oitavo, nono e sétimo e nono e sexto. Isso daí não tem nenhuma restrição. Pode ir só o oitavo e sétimo. Oitavo e sexto não pode. E pode ir o sétimo e o sexto. Certo? Então, essa seria a resposta e a correção dessa atividade. Pessoal, ainda com muita saudade aí de vocês, mas nossa aula encerra por aqui. Espero aí que vocês tenham entendido aí as aplicações de porcentagem, tabelas. Na próxima aula a gente já vai falar de rol, né? Então, nosso próximo conteúdo é rol, é intervalo de classe. E aí a gente vai falar justamente desse rol, desse intervalo de classe.
E espero aí que todos estejam muito bem para a nossa próxima aula na segunda-feira. Forte abraço e valeu!